entrado em contato com a avó e ter convencido ela a não falar nada. Não, já é tarde pra isso. Nunca me dei bem com a minha mãe. Mesmo assim, não teria me ajudado. Pro Vitor e pro Manuel, eu disse que ela tava mal da cabeça. Não sei se acreditaram. Então, o que a gente faz? Eu vou ter que falar com o Manuel. O que você tem pra falar com o Manuel? Eu vi que ele estava preocupado com a história do pai e queria ajudá-lo a entrar em contato com ele. Mas como tá preso no exterior, fica difícil. Que pena que você não inventou que estava preso aqui. Porque seria mais fácil entrar em contato. Eu não inventei nada, Vitor. Sei, claro. Pensa o que quiser, mas é verdade. Ah, é? Então por que não disse a verdade para o Manuel desde o começo? Por que escondeu quem era o pai dele? Foi uma decisão da Lúcia. Ela fez isso para proteger o Manuel. Ela é a mãe e eu tive que respeitar essa decisão. E desde quando respeita a vontade dos outros? Tá bom, para, Vitor. Deixa o papai em paz. Ele já disse tudo que sabe. Você tá escondendo alguma coisa. Mas eu e o Manuel não vamos parar até chegar ao fim de tudo isso. Ya deja el temor y sácalo hoy. Que nada es perfecto, pero si lo intentas todo irá mejor. No tengas miedo. Que aquí estoy yo, no tengas miedo.